Obrigado, meus. Agora canta. Ai, obrigado. Obrigado, amigos. Opa, olha, falta aqui, digamos, também que falta aqui alguém, né? A Popi. Quem é que falta aqui? Tive que ir embora. Tive mais cedo. Tive que ir embora mais cedo. Catarina! Catarina, Catarina está aqui um bocado partido do bolo. Diz lá, David. Quem será? Com quem será? Com quem será que o David vai casar? Vai depender, vai depender. Vai depender se o David vai viver. Mas quem é? Catarina aqui.